João do skate fez aniversário. Levi e Davi lideraram a bagunça. Alguém me explica o que Levi e Davi foram fazer na mesa do bolo na hora do parabéns? Tia Ruth tirou eles de lá. Esse é o pai do João. Pessoal, aí, atenção! Pessoal, eu queria agradecer vocês pelo meu aniversário. Mamãe Leia ficou por perto pra controlar o Levi e Davi. Mas não deu muito certo. João gostou muito do skate de dedo com tênis que o Levi deu pra ele. Davi andou de moto com o amiguinho. Tia Ruth ficou na torcida pra ele não gostar de moto. Dirigiu um monster truck gigante. E brincou no simulador de realidade virtual. Olha ele todo confuso. O que vocês estão vendo? Ele tá montanha russa. O que você tá vendo, Davi? A praia.